Ainda falta mais compactação, a ausência do Cafu faz muita falta. A equipe está mais, por exemplo, o Wagner jogou uma excelente partida de zagueiro, eu acho que ele é um excelente zagueiro, mas a defesa tem que ser mais compartimentada, menos espaço, né? O Leandro Galeano se equilibrar mais por trás, né? Quer dizer, está faltando alguma coisa que agora é hora de ajustar. As mexidas, muitas mexidas na equipe, fica meio complicado, né, Xará? Mas agora a gente tem nessa reta final aí a possibilidade de colocar um time aí, pelo menos treinar e jogar para se manter. Daí a gente vai ver o que vai acontecer pra frente. Muito obrigado. Vanderlei Luxemburgo, muito obrigado, companheiros. Vanderlei Luxemburgo participando. Milton deu pra sentir o que é que ele achou do time dele, o que é que ele espera. O técnico do Palmeiras falou nesse terceiro tempo via Pansat para o Rádio Brasileiro. Com peças genuínas GM e com Bradesco, Milton Neves. Beba só da limonada Skin Cariol e sinta o sabor da novidade Skin Cariol, não tem nada melhor. E se arriar, troca por Eliar Free Quartarolo. É verdade, vestiário do Atlético já aberto, né, o vestiário. Vestiários já abertos, o Atlético perde aqui. E a gente acabou escolhendo aqui o Veloso, pelo menos até agora, o melhor jogador da partida. A escolha acabou de ser feita. Se não fosse o Veloso, você que também é goleiro, Tafarel, qual análise você faz? Boa noite. O Atlético teria mais chance, né? Não tem dúvida que o Veloso fez uma grande atuação e está de parabéns. E por isso mostra que é um jogador de seleção e não tenho certeza que, tenho certeza que um dia vai ser chamado pelo Zagallo. É só ter um pouco de paciência que um dia, que esse dia virá. O Atlético, eu acho que facilitou um pouco as coisas para o Palmeiras, não que o Palmeiras não tenha a capacidade de vencer o Atlético, mas eu acho que nós estivemos pouco determinados hoje. Em certos momentos da equipe, quando a gente estava com o mando do jogo, a gente pecou, errou muitos contra-ataques e de repente só no final que conseguimos chegar até o gol do Palmeiras, aí paramos nas mãos do Veloso. Agora, Tafarel, você que já esteve na seleção, é um campeão do mundo, inclusive, e conhece bem o Zagallo, por exemplo. Com ele trabalhou em 94, embora ele sendo apenas um assessor do Parreira. O Veloso chegou a confessar agora há pouco que na última convocação ele chegou a ficar ansioso. Não foi. Qual é o caminho realmente? É ter muita paciência, não ficar esperando a hora da convocação, muito ansioso para não sofrer muito? Eu acho que jogador nenhum pode criar ansiedade pela seleção brasileira, porque eu sempre disse, e isso foi uma experiência que aconteceu comigo, ela vem ao natural. Eu acho que não se pode pensar que fazendo uma apresentação boa, tu já é um jogador que tem que ser convocado. Eu acho que não é por aí, tu tem que fazer um trabalho contínuo, com seriedade e sempre... pensar somente no clube, porque a seleção é uma coisa muito boa, ótima, mas ela tem que vir ao natural. Não adianta forçar nada e na imprensa dizer, olha, quero ser convocado. Isso não existe. Eu tenho certeza que o Veloso não faz isso. Mas de repente as coisas, a própria imprensa começa a falar muito no nome dele, critica muito o Zagallo quando não o convoca. Aí sim é que cria. Não é que o Zagallo não o convoque porque a imprensa paulista fala muito que é convocado, não. Mas de repente ele acha que tem outros jogadores que na posição estão tendo mais continuidade e por isso convoca esses jogadores. Então eu volto a repetir, tem que ter paciência e continuar o trabalho. Não que a gente consegue fazer apresentações como Veloso fez essa hoje, todas as partidas. Mas ter uma boa regularidade, isso aí ajuda bastante. E ele pode falar alguma coisa porque ele já esteve lá, né, Milton? Já esteve, continua estando e pode continuar na seleção, por que não? Tá aí o Cláudio André Tafarel de novo nos vestiários Skin Cariol, baterias Eliar da Pan. Grande Tafarel, você se apresenta lá na Gávea dia 5 de janeiro, dia 15 ou dia 20 lá no Flamengo? Quem? Você. Eu? É. Na Gávea? É. Oh, não tô sabendo de nada. Ué, mas que tá tudo certo? Não, negativo, não. Eu tenho contrato com o Atlético até fevereiro de 98. Fiz um contrato de 2 anos e até o momento não sei de transferência nenhuma, sinceramente. Agora, se de repente o técnico da seleção de plantão, hoje o Zagallo, convoca você, sabe por quê? Porque desde Pasadena, quando você pegou pênalti, ficou na história, ajudou nosso time a ser campeão do mundo, não apareceu aí um goleiro 500 vezes melhor do que qualquer outro. É um negócio muito nivelado aí. Então você continua absolutamente selecionável. Então se de repente convocam você, apesar daquela briga toda, Ricardo Teixeira, aquele negócio todo, você vai ou não aceita? Ó, Milton, é uma coisa que eu não coloquei como prioridade agora na minha vida, na minha profissão. E então seria assim uma surpresa, né? Já que não chega pro Veloso, né? Viria pra mim aí sim, seria uma surpresa muito grande. Mas eu declarei, né, que me afastei da seleção, gostaria de me afastar justamente por tudo aquilo que aconteceu. Mas sabe como é que é a nossa vida, as coisas vão passando, a gente vai esquecendo, aquele rancor já é esquecido, até porque a gente não pode guardar isso dentro da gente.
mas eu acho que no momento a minha prioridade aqui é o Atlético Mineiro, gostaria de trabalhar tranquilamente. E como você falou, não é que tem alguém se destacando muito para dizer, não, esse é o goleiro da seleção brasileira. Tem muitos jogadores, então que o Zagallo possa testar esses jogadores, esses goleiros, que podem ser o futuro de amanhã da seleção. É, mas de repente se acontecer você, a população toda vai ficar tranquila e tranquila na Copa do Mundo. Ô Flávio Prado, que é uma pergunta difícil para você. Quem tem melhor caráter, o Zete ou o Taffarel? Que parada, hein, rapaz? Não, os dois. Então, realmente são duas pessoas. São duas pessoas de muita dignidade e são profissionais sérios e por isso chegaram onde chegaram. Ô Taffarel, boa noite, prazer em falar com você. Igualmente, pai. O Atlético já acertou a vida de vocês, a coisa tá mais calma. Vocês estão fazendo uma campanha maravilhosa e no começo a coisa estava complicada, salário atrasado, etc. Eu quero parabenizá-los pelo profissionalismo e saber se a coisa melhorou, Taffarel. Depois da venda lá do terreno para aquele, para o shopping lá, que virou um shopping lá, o terreno do Galo, vocês receberam 6 milhões de dólares e a coisa melhorou, né? É, ele evaporou, mas já melhorou. Não, as coisas realmente melhoraram no Atlético Mineiro e isso nós temos que destacar muito esse nosso grupo, como o Flávio falou, porque nós, num momento difícil, a gente sentiu que tínhamos que nos fechar ali como grupo, vendo que a diretoria estava trabalhando de uma forma errada, no nosso modo de ver, porque às vezes saudava uma dívida e deixava de pagar os jogadores e funcionários. Isso pra gente não era uma coisa que a gente estava aceitando muito. Nos rebelamos, como é normal, qualquer trabalhador, eu acho que pode falar quando se sente injustiçado, mas sempre num grande respeito. Agora o Atlético começou a saldar essas dívidas, já que esse shopping ficou pronto, esse terreno trouxe benefícios grandes ao Atlético Mineiro e eles estão sendo mais sensíveis nesse lado, porque não pode um trabalhador ficar 5 meses sem receber. Não digo um trabalhador jogador, mas um trabalhador funcionário, aquele que ganha salário mínimo. Então é por essas pessoas que a gente pregava muito. O pessoal agora está mais consciente disso, não está deixando essas coisas acontecerem, não está deixando acumular esse atraso todo, e nós jogadores estamos mais felizes, talvez até mais tranquilos para jogar. É o Shopping Center Diamond Mall de Belo Horizonte, não é? Exatamente, o Diamond Mall está pronto e isso ajudou bastante o Atlético. Muito bem, então leve para Belo Horizonte esses 3 momentos narrados aqui pelo José Silvério, pai do gol. É um presente da Poupança Fácil do Bradesco e defesa rotativa do rádio. Os jogos todos acabaram, né? Então, olha, Corinthians 1, Goiás 1, Bragantino 3, São Paulo 4, Juventude 3, Botafogo 5, Portuguesa 1, Inter 2, que pena, Palmeiras 2, Atlético Mineiro 0, Santos 3, Atlético do Paraná 2, Flamengo 3, Fluminense 1, Vasco 4, Criciúma 2, Vitória 0, Guarani 1, que grande vitória do Guarani, gol do Sorley em Salvador. Paraná Clube 2, Bahia 1, Grêmio 0, Curitiba 0, um milagre. Normalmente time de Curitiba perde em Porto Alegre, agora a viola mudou, Curitiba ganhou do Grêmio e outro dia o Atlético do Paraná ganhou do Inter dentro de Porto Alegre. E no Mineirão deu a lógica, Cruzeiro 3, Sport 1, Vanderlei Nogueira. Opa! A poupança fácil do Bradesco e a promoção peça GM em toda e qualquer concessionária Chevrolet do Brasil. Adoram você, Vanderlei. Muito obrigado, Milton. Está vazio o vestiário da Sociedade Esportiva Palmeiras. Todos os jogadores acompanharam a informação da queda do avião, rapidamente foram para casa, ouvimos o Veloso e o técnico Vanderlei Luxemburgo. Este é o Palmeiras que se ajeitou, segundo o próprio Vanderlei, nesse terceiro tempo. E tem o Guarani, jogaço, Guarani, quarta-feira, aliás, muitos bons jogos na próxima quarta-feira, não é, Milton? Sem dúvida, já dei a relação, vou repetir na sequência, antes em 15 segundos. Eu queria explicar melhor como é que funciona essa promoção peça da GM. Você que tem Chevrolet, preste atenção, você que está aí na estrada. Peças genuínas GM. Quando você vai numa concessionária Chevrolet e compra acessórios Chevrolet ou produtos da Sedelco também, peças genuínas GM, você ganha um cupom a cada R$ 25,00 que você gastar. E aí até 31 de dezembro você concorre a 12 Corsas 0 quilômetro. 12 Corsas zerinho, zerinho, zerinho. E esses produtos da Sedelco, toda vez que você comprar líquidos para radiadores, óleo para motor, aditivos para gasolina, líquido para freios, além de uma completa linha de filtros, são os produtos da Sedelco. Aí você ganha exatamente um cupom e concorre a 12 Corsas 0 quilômetro. Mas Vanderlei Nogueira, opa, qual é que foi o gol Hidra Deca? Deca Hidra, Vanderlei Nogueira, escolha um gol, Vanderlei. Leonardo. Para alegria do meu amigo Ayrton Castro, guarda do José Roberto Refinete Guidi, fanáticos torcedores, o time do Palmeiras tem bola na rede. Gol do Leonardo. E para você, Luiz Carlos Quartarolo. Gol do Leonardo. Deu Leonardo, deu Leonardo. Flávio Prado não vai escolher agora, já tem os dois votos do Silvério e do Flávio. Flávio Prado, vamos optar também, hein, Flávio? Leonardo. Ah, pois não, muito obrigado. Voltou o nosso Flávio Prado, voltou no Leonardo, na rede aqui na Jovem Pan. E agora no ar o melhor gol do rádio, o gol Jovem Pan, o gol Válvula Hidra.
Válvula Hidra, uma escolha feliz, é bola na rede. E o time do Palmeiras lá vem, bola solta na direita para Rogério, levantou para o Luizão de cabeça, tocou para Leonardo, dominou, bateu e gol! Ele levantou, Luizão tocou de cabeça, Leonardo fechou de passos pro gol, dominou, girou de perna esquerda, bateu curto pro canto esquerdo da meta de Taffarel. E com esse gol, o Galo ficou rabicó e entrou pelo cano. Seu encanador, faça o favor de me trazer depressa uma boa válvula que não venha encrencar e tenha durabilidade a beça. Eu quero Deca, que é qualidade comprovada. Válvula, sim, só Hidra da Deca, a única com 10 anos de garantia. Seu encanador, faça o favor de me trazer depressa uma válvula Hidra que é a melhor e a mais usada. É o Brasil inteiro quem diz é Hidra Deca, uma escolha feliz. Wanderlei Nogueira, o Ariovaldo, o senhor Ariovaldo, que trabalhou com você no Baú da Felicidade, está aqui no estúdio da Jovem Pan, está mandando um abraço para você, que é para você não esquecer dos amigos que não ficaram famosos como você. O senhor Ariovaldo, que já jogou futebol com o Alfredo Mostarda em tempos idos também, e me lembra aqui que o primeiro gol da história da Vila Belmiro foi marcado pelo Adolfo Milon Júnior, hein? Uma vitória do Santos 2-1 contra um time lá na Vila Belmiro, contra o Ipiranga, dia 22 de outubro de 1916. Que beleza, um grande abraço ao Ariovaldo, passou por aqui também, há instantes, o Calbi Peixoto. Ah, Calbi Peixoto, verdade, veio cumprimentar o Vanderlei Luxemburgo. Conceição, cantou no ouvido do Vanderlei Luxemburgo, ah, beleza. Ei, Vanderlei Nogueira, Conceição é a torcedora eterna lá da Ponte Preta, não é? Isso, e tá triste porque o time dela só perde. Coitadinha, mas o meu amigo Mário Ponte Preta tá feliz da vida, a Ponte Preta vai ressurgir em 97. Alô, Mário Teixeira Silveira Júnior, grande Mário Ponte Preta. Curtindo também o terceiro tempo da PAN, dos fundos de investimento do Bradesco e da promoção Peça Peça GM. Em toda e qualquer concessionária Chevrolet do Brasil, como na Marco 23, na Sampão Veículos, ali na Berrini, do lado da Madeirense, do lado do Shopping Morumbi, como também na Nova, lá na Celso Garcia, também na Duratec, concessionária Chevrolet de Londrina, tem pra todo lado concessionária Chevrolet no Brasil. Mas agora, Luiz Carlos Quartarolo, o que você tá vendo aí? A porta madeirense tá aberta ainda ou já tá cerrada? Olha, o Eduardo Amorim tá lá no final do túnel. Se você quiser tocando aí com mais algumas escolhas, a gente fecha já com ele, Milton. Vamos ao craque do jogo. Quem jogou mais? Palmeiras 2, Atlético Mineiro 0. Tô achando que vai dar Veloso. Bem, o Vanderlei Nogueira escolheu como craque Skin Cariol Baterias Eliar do jogo o Gutenberg. Protesto! O Gutenberg. Protesto. Então vamos seguir. Não é o Gutenberg? Não, é o Veloso. Ah, é o Veloso. Se arriar, troca por Eliar. Eliar não arria nunca, Quartarolo. Veloso. Deu 2-0, Veloso. Vai ganhar mais uma bateria Eliar e vai ganhar 500 latas o Guaraná Skin Cariol Flávio Prado. O seu voto, Flávio. Bom, Milton, claro, o melhor em campo, hoje sem dúvida, o goleiro Veloso do Palmeiras. E não precisa nem repetir, Flávio. Muito bem, esse é o Vanderlei Nogueira, Palmeiras 2, Galo 0, ele Veloso, craque Skin Cariol, baterias Eliar da Pan. Corretamente para cada função, para preencher o seu esquema tático, e hoje o Atlético está praticamente classificado, Eduardo Amorim. É, boa noite, realmente iniciamos um trabalho com apenas 8 dias, eu e o Wagner Berterra, pegamos uma equipe saindo no campeonato, uma perda de campeonato, e tivemos esse pouco tempo para se preparar. Mas o começo, eu sabia que era aquilo. Então, tinha que modificar algumas peças na equipe, algumas características de jogar de alguns jogadores. Então, fomos montando na sequência do campeonato, fomos estabilizando. Agora, é importante ressaltar porque no começo perdemos 4 partidas fora de casa, mas era o meu plano. Eu achava que o Atlético só poderia estabilizar, conseguir alguma coisa na sua mudança tática, arriscando mais, jogando fora de casa, que até a 11ª rodada, aí sim, o Atlético retomaria um rumo diferente dentro da competição. E hoje a gente vê que o Atlético conseguiu pontos também fora de casa, conseguimos todos os jogos dentro de casa, aproveitamento, a não ser contra o Cruzeiro, que o Jumando era do Cruzeiro. Então modificamos a nossa forma de jogar e obtivemos assim esse estado hoje de podermos decidir dentro de casa a nossa classificação.
Aliás, Milton Eduardo está aqui rapidamente com ele, já está praticamente de saída, mas o Atlético só venceu uma vez fora de casa, foi em Bebedouro, o Santos Futebol Clube. Decidiu realmente a sua classificação, empatando fora de casa quando deu e ganhando no Mineirão. E ele disse aí que trabalhou o começo do campeonato e continua com Wagner Bertelli. Eduardo Amorim e Wagner Bertelli foram demitidos do Corinthians. O Corinthians está aí e o Eduardo está chegando, viu, Milton? É, e o Espinosa foi mandado embora, o Nelsinho está aí, a situação do Corinthians está muito complicada e a situação do Galo bem tranquila. E o Galo não tem um elenco assim tão badalado como é o elenco que o Corinthians tinha, pelo menos, né? E volta a ter agora com algumas contratações também, mas tem algumas contratações terríveis.